pessoal, tudo bem? Olha só quem tá ali do outro lado da rua. Parece que o Raider da Patrulha Canina. E ele tá com raiva de alguma coisa. Não acredito! Ai, o Haroldo, ele transformou todos os carros da Patrulha Canina nesses carros horríveis e ridículos. Alguém poderia me ajudar? Gente, olha o carro do Velozes e Furiosos. Peraí. Oi, Raider, tudo bem? Sai pra lá, Haroldo! Eu não sou Haroldo, não, cara. Eu sou uma simples pessoa. Caraca, você tem um carro do Velozes e Furiosos! O que adianta ter carro dos Velozes e Furiosos e não ter carros da Patrulha Canina, hein, garoto? Os carros da Patrulha Canina são muito melhores, entendeu? Galera, olha só, pro Raider conseguir os veículos da Patrulha Canina, você precisa deixar o seu joinha, beleza? Deixa o joinha e comenta qualquer coisa aqui embaixo, tá bom? Que parece que nesse vídeo a gente vai ter que escolher. Ou a gente escolhe o caminho do Raider, ou a gente escolhe o caminho dos cachorros da Patrulha Canina. Então bora acompanhar isso daí. A gente vai ter que escolher qual que a gente quer, mas... Deixa eu ver todos esses carros que você... O que? Me explica primeiro, o que que aconteceu? Fala, você tá... Olha só, o Haroldo, só porque eu coloquei pulga nos gatos dele, ele fez essa transformação com o carro do Rumble, que era pra ser o do Rumble, só que virou essa caranga. Mentira, que o trator do Rumble virou esse carro. E esse é o helicóptero da Sky. Mentira, que o helicóptero da Sky virou um carro. E esse é o caminhão de bombeiros do Marshall. Mentira que o caminhão de bombeiros do Marshall virou um Celta ou um Corsa. Deixa eu ver se é o... Não, esse é o barco da Zuma! Tá bom. Tá bom, Ryder. Eu acho que pra conseguir completar esse desafio, a gente vai precisar de um super-herói. Eu fiquei sabendo que a gente vai ter que ter dois caminhos que a gente vai ter que escolher. Ou os carros ou a Patrulha Canina. Caraca, eu acho que são os caminhos do Homem-Aranha. Eu adorei, é só bater a hélice. O que você acha da gente? Yes! Ryder, você é muito louco, Ryder. Tá bom, então vamos diretamente pra localização secreta. Mas antes eu quero testar os seus poderes e quero ver se você consegue cair numa piscina. É, galera, parece que não conseguimos cair numa piscina, mas tudo bem. Ryder, chegamos aqui, olha só. Parece que esse aqui é o circuito dos super-heróis. Ah, não. Cheguei. Chegou o cara, toma. Oi, Homem-Aranha. Ué, Ryder, aceita, eu sou o melhor. Ó, o que é o melhor aqui, ó. Olha o que é o melhor aqui, toma. Nossa senhora. Volta aqui. É o quê? Peraí, Calma. Homem-Aranha, você tá bem? Eu preciso da sua ajuda, Homem-Aranha. A gente tem que recuperar os cachorros do Ryder, que alguém roubou. Toma. Ele que roubou meus cachorros, meu menino. Ele que roubou. Toma. Foi o Homem-Aranha que roubou seus cachorros, Ryder. Foi. Você vai ter que escolher, hein? Entre eu ou ele. Prova. Não tem provas, né? Então, cheiro do... Cheiro do Rumble! Vamos lá, então. Vou fazer o seguinte. Vocês dois vão fazer uma batalha. 3, 2, 1, valendo! Vamos! Eu vou vencer porque eu sou o melhor! Se tiver essa moto, não vai... Você é o melhor coisíssima nenhuma! Olha isso! Não! Vai vencer! Ele jogou teia no meu braço! Eu não consigo andar! Para acabar com chave de ouro, preso. Ele ganhou! Homem-Aranha prendeu o Ryder, meu Deus, e agora, Homem-Aranha, como que eu vou resgatar o Ryder e a Patrulha Canina? Eu sei, ele nem sabe, você vai ter que passar aquele percurso, viu como ele é um bobo? Ah, é meio óbvio, yes, eu vou passar esse percurso e eu vou poder escolher entre o Ryder ou a Patrulha Canina. Vem, Aranha! Essa é a minha missão. Galera, será que a gente vai conseguir passar por esse super percurso aqui? Olha isso, mano. Tem umas naves alienígenas muito, muito loucas, mano. Que isso? Toma cuidado, molecote, que o negócio aqui vai ficar
complicado. A gente vai ter que passar por esse circuito aqui. Meu Deus, calma lá, vamos, pessoal. Aqui, perfeito. Enquanto isso, o Ryder e o Homem-Aranha estão batalhando lá na base principal. Uou, uma placa de carro gigante. Vamos subir por aqui, vamos tentar passar. Eita, pega! Nossa senhora, esse percurso é muito divertido. Nossa, melhor eu voltar pra cá. Volta. Olha, o Homem-Aranha tá ali também. Que isso? Quem que tá ali fazendo as marcas? Ryder! Uou, vocês dois estão juntos agora, gente? Ele jogou teia no meu cérebro e eu tô sendo amigo dele. Caraca, olha isso. Eu tenho que vencer de vocês pra liberar os cachorros. Não. Seus infelizes. Não. Eu vou vencer. Uou, passa pela bola giratória. Passa pelo degrau. Sobe aqui. Uou, vamos lá. Vamos dar um mortal aqui. Uou, cheguei. Nossa, tem que chegar no final desse percurso pra escolher. E agora eu tenho que fazer isso aqui usando helicópteros. Uou, cuidado. Aqui, nossa, isso é muito difícil. Eu tenho que passar por dentro desses anéis. Nossa senhora. Aqui vamos passar pelo anel. Peraí. Aqui, será que eu consigo? Tá, vamos lá. Parece que essa daqui é a última etapa pra eu encontrar a Paw Patrol. Uhul! Nossa senhora, essa doeu. Cheguei. Tá, mano, legal. Ali na frente tem alguns jet skis. É muita doideira, mas tá dando certo. É isso que importa. Ai, peraí, eu não posso sair do circuito. Eu tenho que finalizar isso aqui. Nossa, mãe. Caraca, isso aqui é muito bizarro. Última parte do desafio. Uou! Caraca, consegui. Tem a Sky e o Rubble logo aqui. Uou, gente, a gente conseguiu vencer o desafio. Nós escolhemos os cachorros ao invés do Ryder, porque eu acho que vale mais a pena, né? Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Que isso, olha quanto Ryder tem aqui, mano. Que loucura, toma essa aqui, seu mané. Que isso, mano. Eu tenho visto que vocês têm gostado muito do vídeo colecionando veículos da Patrulha Canina. Então, se vocês quiserem, eu posso trazer mais.